Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, a pedido da Girlene Rodrigues, tá? Eu vou fazer um ponto fantasia de um vestido que ela mandou para mim. Ok? E é o seguinte, o ponto, ele é múltiplo de 12. Só que para dar certinho, eu vou ter que fazer múltiplo de 24. Ok? Vou fazer lá o múltiplo de 24 e fechar em círculo. Tá bom? Então, aqui eu vou fazer 24 mais 24 mais 24 e assim por diante. Ok? Depois eu fecho em círculo aqui na primeira correntinha. Então, agora eu vou fazer assim: uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, duas correntinhas aqui no seguinte, um ponto baixo, no seguinte, dois, no seguinte, três, no seguinte, quatro pontos baixos. Aqui no seguinte, eu vou fazer assim: puxo uma laçadinha, pulo uma, duas correntinhas. Aqui na terceira, eu pego novamente uma laçadinha, tá? Agora eu dou uma laçada e arremato todos, ok? Então aqui eu já conto como um. Aqui no seguinte, dois. No seguinte, três, quatro e cinco, duas correntinhas. Eu vou no seguinte, faço novamente um ponto baixo, dois, três e quatro, e vou repetir novamente. Aqui no seguinte, dou uma laçada e deixo aqui na agulha. Vou pular uma, duas correntinhas aqui na terceira, puxo uma laçada e deixo aqui na agulha. Dou uma laçada e arremato. Ok? Então, aqui eu já conto como um. Aqui no seguinte, dois, três, quatro e cinco. Faço duas correntinhas, vou no seguinte e começo novamente, ok? Então é assim que eu vou dar a volta. Então olha só aqui, ó: um, dois, três, quatro, com esse daqui que eu comecei, cinco, ok? Então aqui eu fecho com um ponto baixíssimo no primeiro, tá? Eu venho aqui nessa argolinha, um ponto baixíssimo, uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada, aqui eu faço um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, aqui eu vou fazer dois pontos altos fechados juntos, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho novamente aqui onde tem as duas correntinhas, tá? Dois pontos altos fechados juntos, uma, duas, três correntinhas e novamente mais dois pontos altos fechados juntos, tá? Agora é só repetir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e faço novamente aqui o leque de dois pontos altos fechados juntos, três correntinhas e dois pontos altos fechados juntos, ok? Então, chegando aqui, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Pegando aqui as duas cordinhas aqui, ó, ok?
Vou vir aqui nesse espaço, faço um ponto baixíssimo. É daqui que eu vou começar, tá? Então, aqui eu vou repetir um ponto alto, três correntinhas, dois pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três correntinhas. Eu venho aqui embaixo e vou fazer um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e aqui eu vou repetir novamente. Dois pontos altos fechados juntos. Três correntinhas, dois pontos altos fechados juntos. Três correntinhas, dois pontos baixos no espaço. Três correntinhas e começo novamente aqui, ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira. Então a próxima carreira é o seguinte: eu vou vir aqui nesse espaço, faço as três correntinhas, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e vou fechar aqui um picô com um ponto baixíssimo. Dois pontos altos fechados juntos e um picô de três correntinhas fechado com um ponto baixíssimo. Novamente, dois pontos altos fechados juntos, três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Mais uma vez, dois pontos altos fechados juntos e um picô, ok? Assim, tá? Três correntinhas. No ponto baixo faço um ponto baixo, um picô fechado com um ponto baixíssimo. E aqui no próximo ponto baixo mais um ponto baixo. Três correntinhas e aqui eu vou repetir novamente meu leque e o picô na parte de cima, tá? Ficará com quatro picô. Então, chegando aqui no final, eu vou tirar a minha agulha daqui, vou virar a minha peça do avesso, tá? Aqui tem os dois pontos altos fechados juntos, né? Como eu comecei a peça, então você vai ver uma correntinha e um ponto alto, né? As três correntinhas para subir e o ponto alto. Então, eu pego uma laçadinha do ponto alto e uma aqui da correntinha, tá? Eu pego minha laçadinha aqui, ok? E puxo aqui para trás. Faço uma correntinha, tá? E vou fazer mais uma e duas. São três correntinhas no total, tá? Então, vou virar aqui a peça novamente, ok? E eu vou começar daqui do segundo picô, ok? Daqui do segundo picô. Então, eu vou virar aqui novamente para mostrar onde eu vou prender. Vou pegar essas duas cordinhas aqui, ó, desse segundo picô. Ok? Aqui assim. Vou prender com um ponto baixíssimo. Tá? Solto aqui. Pego no picô. E pego a laçadinha e puxo, tá? Por que que eu fiz todo esse processo, né? Tal. Se eu caminhar aqui, vai ficar muito feio. Então, se você faz assim, não aparece, ok? E é daqui que eu vou começar, tá bom? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha,
tá? E aqui no mesmo lugar vou fazer um ponto baixo, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Vem aqui no próximo leque, conto o picô, no segundo picô eu prendo com um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas e prendo aqui no segundo picô com um ponto baixo. Então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Então aqui eu prendi com um ponto baixíssimo do ponto baixo onde eu iniciei, tá? Então olha só, aqui na correntinha, na primeira correntinha, eu vou fazer aqui um ponto baixo, ok? Então aqui no seguinte, 2, 3, 4, 5, duas correntinhas aqui no seguinte, 1, 2, 3, 4 e 5, pulo ponto baixo, vou aqui na correntinha e começo novamente. Eu vou fazer 5 pontos baixos, 2 correntinhas e mais 5 pontos baixos, ok? E é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Então aqui eu fecho com um ponto baixíssimo, tá? No ponto baixo onde eu iniciei, e vou caminhar até o espaço onde tem 2 correntinhas. Só fazer um ponto baixíssimo para cada ponto, tá? Então aqui onde tem 2 correntinhas, faço um ponto baixíssimo, 3 correntinhas, um ponto alto, 1, 2, 3 correntinhas e faço aqui 2 pontos altos fechados juntos. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vem aqui onde tem as 2 correntinhas e vou repetir novamente. Então aqui eu estou fazendo a carreira número 2, seria essa, tá? E aqui é como se fosse a carreira número 1, só que não tem mais, né, essa parte, ok? E aqui você pode seguir fazendo, né, dessa carreira em diante, tá bom? Então no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer reto, tá?